Rendezvous era para nós quase que Londres tinha chegado a Portugal. Sentia-se que pela primeira vez Portugal estava mais ou menos a par e no tempo do que se passava lá fora. Muita coisa foi escrita, muita coisa foi feita, muitas bandas se movimentaram, se formaram e tiveram pica para andar para a frente porque havia atuações no Rock Rendezvous. Uma grande pedra, uma grande onda, uma malha do caraças. Eu diverti-me imenso. Apesar de eu ter vivido o 25 de Abril com um extremo entusiasmo, sentia que estava na altura de fazer uma outra coisa, não é? E de que uma outra geração aparecesse, e para essa geração aparecer era preciso cortar radicalmente com os dois períodos, não é? Foi uma década de ruptura com o que existia antes, porque o que existia antes era a música ligeira, era basicamente o canto político que vinha desde o 25 de Abril e desde o PREC, que era muito forte, e era uma espécie de uma invasão da MPB em Portugal, que todas as semanas estava um dos grandes cantores da MPB no nosso Coliseu e na televisão e em todo o lado. E que é um miúdo com 16 a 17 anos não se identifica muito com este tipo de coisas, quer mais uma guitarra elétrica, quer uma linguagem se calhar mais de rua. Éramos nós, eram aquelas pessoas, era aquela geração, pessoas que tinham entre os 16, 17, se calhar até mais novos, e que estava, pós 25 de Abril, de algum modo a confrontar-se com tudo aquilo que não tinha sido feito, não é, anteriormente, na ditadura, e a ter que fazer tudo de novo. Ao contrário dos hippies que propunham talvez uma sociedade paralela à existente, os punks assumiam o seu urbanismo e a sua contestação social. E só tinha uma palavra de ordem, que era faça você mesmo. E o punk o que deu foi essa explosão da tampa da panela. Portanto, toda a gente saiu cá para fora, toda a gente tinha a hipótese de fazer coisas, mas estava a querer. Tudo isso acaba por acontecer em Portugal sem muita organização, acaba por aparecerem várias coisas, pessoas a querer fazer coisas. E nós começámos a fazer. E a fazer, as coisas foram aparecendo feitas e resultou. Depois há sempre aqueles os críticos e os historiadores e não sei o que. Está a acontecer aqui uma coisa fabulosa, que grande movimento de cultura que acontece aqui no nosso país. E pronto, e foi só assim que as coisas. Transformar o cinema universal, que era um cineclube que passava filmes, de alguma forma, ligados à Revolução, e onde eu vi os meus primeiros Arrabal, numa sala rock, não era fácil naquela época. Ainda me lembro que na esquina da rua da Filipe da Mata com a rua da Beneficência, tinham sempre um cartaz envidraçado, assim, a anunciarem os filmes que iam lá. A ideia nasce do Mário Guia, portanto, o mentor do projeto é o Mário. Sempre teve ideia de construir qualquer coisa para que os músicos pudessem apresentar os seus trabalhos. O Rock abre a 18 de dezembro de 1980, com o Gui Veloso a apresentar o Hard Rock. Chegando pela rua ao som do Lou Reed, sempre na sua, sempre cheio de speed. Segue o seu caminho, boa merda, não se beira. Chego fininho, frio da Cantareira. Chego fininho, chego fininho. Imagina uma coisa, as pessoas estão em fila para entrar no Rock and Roll pela primeira vez, no primeiro dia. Tenho 300 ou 400 ou 500 pessoas pela rua abaixo e continuamos a pintar paredes, continuamos a apertar parafusos, continuamos a soldar fichas, percebes? Portanto, é aquele stress de estreia, estreia para ele Rui, que ele, nós estávamos na obra a pintar aquilo e a fazer barulho e a martelar e ele estava a ensaiar. Foi uma noite porreira, ficou tudo muito bem, não é? Esgotámos a cerveja no bar para aí, não é?
Depois foi o whisky, não sei. Foi um espetáculo ótimo e eu acho que nesse primeiro dia as pessoas perceberam que o Rock and Roll finalmente, a cidade tinha um sítio onde os amantes... Eu não gosto muito de chamar a música moderna portuguesa, é música portuguesa, pronto, na vertente do rock. E a partir daí posso dizer que no primeiro mês esgotámos os dias todos, segunda, terça, quarta, quinta, aquilo estava sempre cheio. Primeiro o sol aquece-nos o corpo. Jingle, jingle. O Rock and Roll era marcante para uma pessoa dos subúrbios como eu, que morava em Cascais e não moro. Ir de Cascais até Palhavã era um percurso enorme e era um acontecimento. Eu lembro-me de estar ali à porta a comprar os bilhetes, depois ver passar os músicos das bandas, o Zé Pedro, dos Chutes. Tínhamos uma crença de que ali estava a acontecer o futuro da música portuguesa e isso percebia-se, estava no ar. Tu ouvias coisas que, pá, que não haviam à venda e que nem imaginavas que existiam. Eu fui o primeiro gajo a passar Clash. Eu lembro-me da primeira vez que fui ao Rock Rendezvous, que foi para aí em 83 ou 84, e que fui a uma matiné em que se passava um vídeo dos Police, ainda me lembro disto. Para nós, o Rendezvous é um bocado a simbologia do que vinha de Londres. Nomeadamente Londres, Nova York também, mas sobretudo Londres, Marquee. O Marquee ainda hoje existe, é um clube de referência. Posso dizer que o Marquee, uma vez por ano, tu entras lá sem saber o que é que vais ver e há vezes em que apanhas com o Mick Jagger, há outras vezes apanhas com o Bruce Springsteen, portanto, fazem essas surpresas de Rod Stewart. Estás lá sem saber o que é que vai aparecer, abre-se a cortina e está lá o Rod Stewart. O rock em língua portuguesa. Essa foi a grande revolução. Eu penso que havia uma necessidade dos músicos de fazer perceber que o português também podia ser cantado e que não era obrigatório cantar-se só em inglês, como faziam, aliás, os Gogol Blues Band, os Tantra, grupos mais antigos. Durante anos andamos a ouvir música elétrica de expressão anglo-saxónica, agora vamos tentar fazer isto nosso. Os espanhóis cantavam em espanhol, os franceses cantavam em francês, os alemães cantavam em alemão. Tu, quando queres falar, cantar uma canção sobre Lisboa, se a cantas em inglês, melhor cantares sobre Londres ou sobre Nova Iorque. Ouvia uma rádio por acaso entrar num café ou no carro, e estava sempre a passar uma música de rock português. Né? Paixão, paixão, não vais fugir de mim. As pessoas, mesmo aquelas pessoas que não ligavam a música, que não tinham nenhuma ligação particular com o rock ou com a música, de repente começavam a falar do novo grupo, da nova música que surgiu. Quer dizer, a coisa tinha impacto social. Né? Fui à inspeção da telefontaria. Estava no edital da junta de freguesia. Se não fosse em português, não teria tido a importância. É porque os portugueses normalmente relacionam-se bem com a sua própria língua. Não é? E aí percebemos nós também que afinal o português fazia sentido. O Rock Rendezvous não tinha nada de especial. As boas salas nunca têm nada de especial. Não têm uma decoração espetacular, não têm o bar, se calhar, está cheio de bebidas feitas em sacavém. O whisky era muito mau. As salas míticas são um bocado chungosas, se uma pessoa quiser pensar bem no assunto. Elas têm uma patina de eu não acredito em espíritos, não acredito em nada dessas coisas, mas quando não sei quantas pessoas, extremamente criativas ou não,
passam por um sítio, elas deixam pegadas, deixam rastros. As pessoas estavam em cima do palco, estavam empenhadas em fazer música, em divertirem-se eles, e as pessoas que estavam a ver iam ver porque tinham imensa curiosidade em perceber o que é que estava a acontecer ali em cima. Onde é que vamos hoje à noite? Olha, vamos ao Rock Rendezvous, que se calhar toca lá alguma banda que nós gostamos, ou vamos dançar ao Rock Rendezvous, ou vamos ouvir rock. Isso é um estágio seguinte em relação a uma sala de rock, é quando já se lá vai, porque vão estar lá os nossos amigos. Ir ao Rock Rendezvous era quase uma obrigação. Era saber que chegávamos lá e íamos estar com a nossa gente. Estávamos lá todos caídos, especialmente aqueles que estavam... que faziam as próprias música, que se interessavam por música, por rock naquela altura. Quando íamos lá a tocar, parecia que estávamos a tocar numa festa de amigos. Aquilo parecia uma família. Toda a gente podia entrar, não havia distinção. Desde que pagasse bilhete, toda a gente tinha direito a entrar. O Rendezvous era a nossa meca, não era? Não havia hipótese. Rock Rendezvous com aquele ambiente todo muito escuro e com aquela, porque aquilo era muito difícil de iluminar, que era tudo pintado de preto por dentro. Era um desafio bastante grande de conseguir tirar aquelas fotografias, porque eu não usava flash, nunca usei. Nem sequer usava luzes para além daquelas que lá estavam. De modo que eu acho que a maior parte das fotografias que eu tenho que tirei lá e que se vê são verdadeiros milagres. Lembro-me de irmos naquelas caminhonetas que saíam dos clérigos no Porto, Bini Joca, que saíam dos clérigos e paravam ali no Campo das Cebolas, portanto, com amplificadores metidos ali nas traseiras e com as guitarras lá em cima, no porta-luvas, digamos assim. O objetivo principal das bandas era irem tocar ao Rock and Roll. Aliás, era esse o objetivo, não era fazer um disco, nem tocar no Coliseu ou na Aula Magna, pronto, não, o objetivo era ter uma banda e tocar no Rock Rendezvous. Como ficávamos ali todos numa pensão, alguns clandestinos, e se a bilheteira corresse bem, pronto, a gente comemorava a seguir. Se não, era tipo aquela história dos Blues Brothers, ainda ficávamos a ver dinheiro das cervejas do bar. Os camarins do Rock and Roll eram pequeniníssimos, era uma salinha muito pequena com uma casa de banho. E então três bandas lá, aquilo mais as namoradas, mais os amigos que enrolavam os charros e tal, e não sei quantos, aquilo ficou, sem dúvida nenhuma, repleto de situações. Lembro-me de Zé Pedro nos chamar, olha, o Rock Club do Porto, era que nos chamava. E lembro-me de ver o Pedro Aires na primeira fila, os gajos assim desconfiados. Eu gostava de ver o GNR se calhar iam lá ver duas ou três músicas que nós estávamos a fazer. Havia uma grande rivalidade, de facto. Aliás, eu lembro. Quando os Heróis do Mar estavam em cima do palco, a gente aproveitava para se atirar às namoradas cá em baixo. Muitas vezes, nos concertos do Rock and Roll, eu ia primeiro à casa do Pedro. Pedro, empresta-me o teu baixo, por favor. Os grupos eram tão interdependentes uns dos outros que o meu sintetizador, que era a coqueluche destas bandas todas na altura, servia a todos. Epá, isto é fichola e tal, e não sei o quê. Empresta-me aí o coisa e a guitarra. E as cordas da guitarra eram cedidas umas às outras, aproveitadas e recicladas. Ah, falta uma tripla, vamos buscá-la. Ou falta, é preciso dois strobe lights. Vamos buscar a algum lado. Chegávamos e não tínhamos espaço para levar a bateria, depois acabávamos por tocar com as baterias que lá estavam, portanto os músicos, então na altura que era mais difícil adquirir os instrumentos, era mais natural acontecer essa partilha. Quem roubou o pedal do João Cabeleira foi o grande mistério. Pela primeira vez tivemos vários grupos envolvidos, desapareceu ali um pedal de distorção. E quando estávamos todos nessa acesa discussão, alguém se encostou à porta de casa de banho. E estava, felizmente, um guitarrista nosso a dar uma queca na casa de banho.
a uma rapariga que era de um jornal, infelizmente já extinto, de Bairro Alto, e no meio daquela confusão, houve alguém que disse: pá, no meio disto tudo, no meio deste amor todo, um pedal não é importante. E também com as bandas, como é que eu ia te chamar, estrangeiras ingalesas que apareciam ali. Nine, The Sound, e muitos outros, Killing Joke, que vi lá, que nós também tínhamos acesso a esse convívio por sermos parte da mobília. Portanto, também o tipo de Killing Joke que ia tocar amanhã também estava ali no bar connosco. Estava eu, o Sérgio, o Rui Reininho no bar, tudo a querer ir para o Bairro Alto com o vocalista dos Killing Joke, tudo contente. O Rui Reininho todo entusiasmado, todo satisfeito, porque na altura era fã. O dealer era o mesmo também, se calhar o, não é, o que sobrava da erva de um plantava a erva do outro. Portanto, era uma coisa assim de agricultura e pastorícia ao mesmo tempo. E se os ácidos também. Havia gente que se calhar tinha tomado ácidos e ficava lá 3 dias, ou 3 sessões contínuas. Era muito difícil uma banda que estivesse a debutar, portanto, a começar a dar os primeiros passos. O ir a uma editora apresentar a maquete podia ficar logo por ali. E nós não tínhamos esse tipo de problemas. Nós queríamos é que se criasse um movimento em que as bandas se preparassem para se apresentarem ao vivo e apresentassem os seus projetos. Nós temos palco para vocês se darem a conhecer. E o prémio é um disco. Naquela altura, gravar um disco era complicadíssimo. Hoje em dia, tu gravas um disco com meia dúzia de tostões. O problema é distribuí-lo. Mas hoje em dia também já não precisas distribuir. Basta deixares os montes ali nas grandes superfícies e eles vendem-se por si. E o Mário Gui, quando teve essa ideia, pá, o primeiro foi um sucesso. Eu sei que a gente recebeu 600 e tal cassetes. Eu lembro perfeitamente que havia bandas a gravar na noite anterior para mandarem no último dia, para ver se ainda ficavam. E depois, pá, tínhamos ali um júri, o Zé Nabo, também nos ajudava, o Zé Pedro dos Chutos, o Mário Guia. A partir do momento em que se tocava no Rock Rendezvous, tinha-se acesso depois a ir tocar a outros sítios pelo país, porque indo ao Rock Rendezvous já era como um prestígio. No concurso Rock and Devil surgiram uma série de bandas novas ao longo dos anos que marcaram depois a cena musical portuguesa dos anos 80 e 90. No primeiro ano, enquanto os THC do João Cabeleira e do Miguel Santos ganharam o concurso de música moderna portuguesa, os Pop Del Arte receberam o prémio de originalidade. No ano seguinte, quem venceu o concurso foram os Marifadá, o da originalidade dos Mão Morta. Tocar no Rock and Roll, entrar no concurso de música moderna e ainda por cima ganhar o prémio da originalidade, para nós foi algo de transcendente, né? Foi a nossa primeira grande alegria. Se calhar eu fui o primeiro fotógrafo de muitas bandas em Portugal. Tinha a noção que daqueles músicos todos, poucos iam sobreviver. A maior parte são músicos porque ainda estão a estudar, mas um dia vão precisar de ganhar dinheiro. Não era fácil sobreviver como músico em Portugal, mas cada vez que apontava à máquina uma banda nova, eu tinha essa noção que se calhar um deles poderia fazer história. E esse lado era muito interessante para mim enquanto fotógrafo. O Rock and Roll acho que nunca foi elitista.
Tempestão nunca entrou nada de ligeiro, nem de pseudo-pimba, não é? Mau. Acho que Tempestão nunca houve um mau show. Lembro-me de vários concertos e que para mim foram muito marcantes. Lembro-me de ver um concerto dos UHF e até fiquei, porque era uma banda que eu gostava muito na altura. Caso estou-me a lembrar de um concerto do GNR que achei maravilhoso quando o Alexandre Soares e o Rarrininho entraram com um barrete russo. E foi uma performance incrível, esse concerto foi maravilhoso. O primeiro videoclipe do GNR, ainda antes de eu ter entrado, é lá filmado. Portugal na CEE, são eles todos no Rock Rendezvous, precisamente. Lembro-me de ter diálogo com as pessoas e se não gostavam de uma música, as pessoas reagem ao mesmo de uma maneira muito negativa e tínhamos que ouvir, estão nas gravações de certeza de Rock Rendezvous, coisas, assobios, apupos. O quebra-gelo, que era uma música lenta, as pessoas queriam coisas mais mexidas, queriam abanar a cabeça, reagem ao mal. O que era bom também porque havia uma certa tensão no palco. Lembro-me especialmente um concerto da Sétima Legião que sucedeu exatamente no mesmo dia em que o GNR tocam pela primeira vez no Coliseu dos Recreios, ou seja, fui ao Coliseu ver o GNR e depois apanhei uma boleia para ir para o Rock and Roll e ver o Sétima Legião num concerto que para mim ficou histórico. Um que me marcou muito da gravação do 1 de Agosto ao vivo no Rock and Roll dos Chutes e Pontapés. A próxima música, O Homem do Leão. Eu tenho a impressão que os Chutes foram a banda que mais atuou no Rock Rendezvous, que mais gente levou ao Rock Rendezvous. Fui na noite de 31 de julho de 85, tinha acabado de fazer 15 anos, fui lá mesmo para a frente do espetáculo. Foi aí que eu conheci o João Gordel, que ele estava atrás de mim a cantar as canções todas, e lembro-me da cara dele, da popa, do cabelo louro, e depois mais tarde vejo a figura dele na televisão a cantar com a vida de marinheiro com os sitiados. Tenho aqui um rádio que só capta rádios pirata. Pois é. E como só capta rádios piratas, e vai a primeira, Rádio Pirata. Como diria o Farinha, são só mais 10. O Farinha era outro tipo de estilo, outro tipo de músico que nós não sabíamos muito bem o que ia acontecer. Os concertos dos Ocaso Épico não tinham muita gente. E lembro de um concerto em que às tantas o Farinha desatou a tirar couves. Foi para o palco munido de couves e começou a tirar couves aos espectadores. E os espectadores começaram a tirar couves a ele e depois já havia a quem tirasse copos de cerveja e de repente a sala do Rock Rendezvous quase não dava para andar, uma pessoa escorregava ali no meio da cerveja e das couves, estava impossível. O Farinha tinha às vezes coisas que começa a cuspir para as pessoas, é preciso ter cuidado com essas coisas. E outros cuspiam para ele também e muitos também cuspiram para mim, não é? O Manuel João Vieira também, o Zé Napá 2000, chegaram a fazer lá. Uma vez levaram uma pomba, largaram num tema a pomba, e primeiro que nós conseguíssemos agarrar a pomba para tirar lá, depois do concerto foi um bocado complicado. O Paulo Gonzo
lembrou-se de levar umas tripas para o palco. E o ambiente, a sala estava muito cheia, como sempre, num espetáculo da Gogral. E o ambiente foi muito louco, porque o pessoal ficou todo muito excitado com as miúdas em palco. Lembro-me dos Matarrados, que faziam concertos em que havia algumas dezenas de skinheads que faziam mosh, alguma coisa logo ali nessa altura. Mosh e slam dancing agitavam muito, muito o ambiente e isso causava muita controvérsia nos mídias. Estava bem, até certo momento apareceu a minha sogra, pior que o jumento. A minha sogra morreu, a minha sogra morreu. É assim, há um que é mítico e que está, para mim, está. Foi dos. Em termos de Big Bang, de energia dentro daquela sala, o concerto em que o Adolfo se corta na perna. À tarde ele disse-me, está-me a precisar fazer uma loucura logo à noite. Eu disse, estás à vontade, eu gosto é de loucuras. Mas tu não imaginas a loucura que me está a passar para a cabeça. Eu disse, se vê lá se me surpreende. A sala não estava cheia, estava a arrebentar pelas costuras. Aquilo nunca havia nem mais uma agulha. Estava mesmo insuportavelmente cheio. Estava um ambiente de euforia. De maneira que aquilo sentia-se também em palco. Normalmente usava facas, usava canivetes, pontemola, bom, o que arranjasse na altura. Para as performances normalmente não acontecia nada, era só fazia pequenos arranhões. O Adolfo tira logo uma navalha de pontemola e penso que é logo à segunda ou à terceira canção e na intenção de fazer apenas uns arranhões, deu uns golpes que chegaram até ao osso. Eu estava a 30 metros de distância na VG e vi que isto abriu tudo, tipo bife, percebe? E eu disse, não acredito. E ele continuava a cantar. Quando ele passar a mão pela perna, aquilo sai-me a mão cheia de... Parecia um balde de sangue, não é? E tinha os músicos já tocado costas para mim para não desmaiarem, porque sentiam-se mal. Já havia gente da assistência a desmaiar e a ser trazida para o palco, para os rolos a levarem, porque não podiam ver sangue. E eu saio da mesa de mistura, vou em direção ao palco, deixo as escadinhas e a coisa que eu fiz foi, passei pelo camarim dele, peguei numa toalha de rosto e fiz num garrote aqui. Apertei e disse-lhe assim, baixinho, ele a cantar, disse-lhe, vamos para o hospital, disse, só vou no fim, só faltam três músicas. E esqueci, Santa Maria, desmaiei eu. Depois houve, por exemplo, a estreia do primeiro espetáculo dos Heróis do Mar. Eu lembro-me quando cheguei à porta, havia tanta gente para entrar que eu praticamente não ia conseguindo entrar. E vi uma grande polémica à altura na imprensa por causa do disco dos Heróis do Mar, que era um disco nacionalista, o que em 1980 era algo um bocadinho provocador em termos sociais. O jornal O Sete, na altura, cognominou-nos de fascistas, nazis, andei dois anos a levar com esse número. Os Heróis do Mar foram provocatórios quando aparecem com um tipo de imagem que recuperava, digamos assim, alguns ícones do antes. Falava-se muito que o concerto não ia ser permitido. E de repente entra a polícia pelo palco adentro. Fica assim tudo em pânico, o público todo, toda a gente assim, tipo, o que é que vai acontecer? Nós paramos de tocar, a polícia vai assim, o senhor de bigode e tal, vai assim ao microfone e diz, o detentor do carro 712, não sei o que mais, que por favor vá perto da sua viatura, porque o autocarro não consegue passar. E pronto, e foi assim, o Rock Rendezvous inteiro fez assim, ainda não é desta que os gajos são presos. Curioso toda aquela grande polémica de que eram fascistas, que eram legionários, não sei o quê, porque para mim era tudo igual, eles não eram mais que um. Portanto, em termos da New Wave que existia na altura, era como os Spandau Ballet, não é? Como os Duran Duran, a maneira futurista de se vestir. O amor é uma
No geral, o público vestia-se mal. Não havia onde comprar roupa em Lisboa, ou até mesmo em Portugal. Creio no homem poderoso, criador da formidável terra espana. Creio na água ardente, sua vida concebida por graça do Alentejo. Lembro-me dos punks que eram super engraçados, que invadiam aquilo e que ficava aquilo com uma cor porrada, porque lá espiada a essas pessoas. Depois, conforme as bandas que iam, conforme o ambiente, porque não era um ambiente certo, não é? Portanto, se era uma banda, se era os Marifetada, tinham um estilo público, se era os punks, tinham outro. Se era o cu de Judas, era completamente diferente. A fauna do Rock Rendezvous variava muito conforme o espetáculo. Por exemplo, os Cristo Total ou as bangas punks inglesas. Havia punks em Portugal e eles apareciam lá de crista, de cabelo moicano. Mais tarde aparecem skinheads também. A ideia que uma pessoa tem é que aquilo era sobretudo 98% de homens, não é? Ainda muitos dentro daquele estilo anos 70, não é? Bigode, aquela roupa. Portanto, era muito pouco anos 80. Era uma sala, claramente, uma sala masculina. Nessas tardes, as meninas podiam sair, mas também temos que ver que à época também não era fácil, em 80, 81, 82, as mulheres saírem sozinhas, pelo menos em Portugal, não é? Salazar, nessa altura, tinha coisas muito giras que às vezes podia aproveitar, assim, adereços e tal. Eu cheguei lá a comprar alguns adereços giros. Comprei lá um chapéu, assim, todo em bicos, que usei, muitas giros, com umas roupas que, nessa altura, quem fazia as nossas roupas era a Rita Felipe. E ela também nos fazia aqueles fatos e nos dava ideias de fatos, assim, espampanantes, para criar aquela imagem do cantor mais, assim, um cantor mais surreal. O primeiro concerto tem logo uma coisa fantástica, que é um cabeleireiro que cá em Lisboa, que entrou por ali adentro e do camarim e disse: vocês estão lindos, eu tenho de te maquilhar os olhos. Eu ainda hoje em dia olho para as fotografias do primeiro concerto e digo: foda-se, o que é que eu deixei o gajo me maquilhar os olhos? Nesta altura eu negociava diretamente com os músicos, não havia agentes nessas bandas mais pequenas. Negociávamos as percentagens e eu queria tudo escrito, sempre. Não, e os outros iam lá todos assim, mas eu não, chegava lá e disse: tudo acendo no papel. E a gente era ferranha a discutir as percentagens. Nós ligávamos pouco ao dinheiro, eu acho que o mais importante era estar a fazer coisas. Claro que o dinheiro era importante, mas posso dizer que na altura os cachês do Rendezvous, se não fossem gastos nessa noite, eram gastos no dia a seguir em cervejas e em aguardentes e tal, e não sei quantos, porque saíamos dali para ir fazer a festa e pagávamos rodadas assim, conforme o dinheiro que tínhamos e que tínhamos recebido. Eu naquela altura punha um anúncio semanal no Blitz, não sei se vocês sabem, e no 7, salvo erro, punha um anúncio com as bandas que lá iam todas durante a semana. Mas era a única promoção que nós fazíamos àquilo, porque não ganhávamos, não gastávamos dinheiro naquilo. Era um apoio que o jornal nos dava. Fazia-se um concerto e estava-se logo a aparecer nas primeiras páginas dos jornais quase. Era assim uma coisa, eu lembro-me disso perfeitamente, que tinha feito um concerto ao Rendezvous e no outro dia estava na página, na segunda ou terceira página da Capital, uma página só dedicada com uma grande fotografia minha. Imagina uma pessoa começar a cantar com uma coisa desta. Era muito arriscado naquela altura estares a investir em bandas estrangeiras, embora nós tivéssemos um grande público cá. Posso dizer que no Rock and Roll eu fiz N bandas estrangeiras, nomeadamente, pá, tive lá os Tear Drop Explode, que naquela altura era uma banda, mas tive lá muito, muito punk inglês, que vinham cá só para desbravar mercado. O cachê era irrisório, davas-lhe um bom frango assado, umas boas costeletas, e eles ficavam contentíssimos com o vinho tinto.
e nós pagávamos as viagens, pronto. E levámos lá muitas, muitas bandas giras que, pá, que não, se não fosse o Rock Rendezvous nunca teriam vindo a Portugal. O Rock era uma casa que entusiasmava muitas pessoas e às vezes iam já estimuladas para ver concertos e no meio desse estímulo, no meio desse entusiasmo, às vezes aconteciam coisas um bocado mais chatas. Era preciso cuidados especiais para provar que o sítio era limpo, porque muita gente associava o rótulo rock à droga e outras coisas piores, se calhar, não imagino. Mas as autoridades estavam constantemente a entrar lá. Ai, eu já tentei mandar pintar o céu em tons de azul para ser original. Dos últimos dois anos do Rock Rendezvous, o último ano, enfim, já ali uma morte anunciada, não é? Se eu senti, quer dizer, naquele espaço nada mais iria acontecer. O Rock Rendezvous descaracteriza-se ao longo do tempo. Portanto, há aqui um momento muito alto, anos 80, mas 90, finais de 80, há uma descaracterização do Rock Rendezvous. Debaixo do sol. Eu já tinha percebido que estava com problemas, que o Rock Rendezvous estava com problemas financeiros. Eu acho que é muito difícil gerir um espaço destes. Hoje em dia não há maneiras de fazer dinheiro sem ter de pagar a músicos. Se o Rock fosse um projeto comercial, de certeza que hoje não, a sua ausência não era tão lamentada. A partir de uma determinada altura ficou sitiado, ficou isolado do resto da cidade. Ficou isolado do polo onde as coisas aconteciam. Há uma altura em que ainda há uma convivência paralela entre a ideia do bairro alto com o Rock Rendezvous. Só que o Rock Rendezvous está perdido, está na outra ponta da cidade. O Rock Rendezvous acaba por ser vítima de si próprio. Ou seja, todos os grupos que desenvolveram, ao fim e ao cabo, publicamente, o Rock Rendezvous como um espaço de referência no meio musical, acabaram por passar para grupos com contratos com editoras multinacionais, a atuar em palcos maiores, para públicos maiores, com maior visibilidade mediática. Não era o som do Rendezvous que prejudicava o Rendezvous, era o que se acontecia fora do Rendezvous, depois dos concertos, não é? As pessoas que não saíam dali, que faziam algum barulho, basicamente era isso. Os vizinhos não encaravam bem ver os punks, depois viam os metálicos, depois viam não sei o quê, e o pessoal ali a passar estranho e se calhar arriscavam os carros, ou não faço a mínima. Comentava-se algumas coisas. O Rock Rendezvous não foi nada, nada, nada apoiado, nada divulgado, nada honrado nos seus propósitos, pelo contrário, foi sempre mal visto, mal divulgado, mal falado. Nessa altura já se percebiam bem os interesses imobiliários, já se percebia bem que o rock também não estava a dar, se calhar, o dinheiro que devia dar para se sustentar, não é? E percebia-se que havia pressão para que aquilo saísse dali e fizessem ali um prédio. Não houve aquilo que eu pretendia, de fazer um último concerto de despedida, acabou por não acontecer, porque de um momento para o outro disseram: olha, acabou, não há mais. E pronto. Eu acho que foi triste as minhas fotografias do leilão, onde se venderam as cadeiras, onde se venderam os alto-falantes, o PA, os microfones, as sanitas. Fui lá para adquirir esta cadeira, portanto era tipo a minha relação com umbilical com o espaço. Eu tinha que trazer alguma coisa para mim, para lá das memórias, para lá dos bilhetes, para lá dos discos que lá comprei, de todas as memórias que tenho do espaço. Tinha que trazer alguma coisa material também para casa que me acompanhasse ao longo da vida.
foram 10 anos ótimos e estive lá desde o primeiro ao último dia. Foi emblemático, um Rock Rendezvous à pinha, lotação esgotada. O suor que via nas paredes, e então isso para o rock and roll era o cenário ideal. Era quase mágico, não é? Aquela sala tinha qualquer coisa de especial. Não, o Rock Rendezvous era uma sala do caraças. O Rock Rendezvous como clube é um marco na história da música portuguesa. Depois disso nunca mais houve nada parecido. Nada. As recordações que eu tenho daquela zona são recordações muito fortes, custa-me um bocado passar ali sempre que posso e vivo.